Chegou o grande dia, e esse foi o dia que o Senhor preparou para nós. Nos alegremos nele, regozijemos nele, porque isso daqui é criação de Deus. Nós estamos aqui nessa tarde para selar essa união, a presença de Deus. E aqui nós estamos para esse grande dia. Um dia repleto de amigos e família. Anjo, eu te admiro muito como homem, como filho, como empresário, como amigo e, acima de tudo, como meu parceiro e homem de Deus. Você é um homem incrível que tenho muito prazer de dizer que é meu marido. Obrigado por ser quem é e estar sempre ao meu lado, por construir junto comigo nossa família, nossa história. Te amo para sempre e sempre estarei contigo. Pode contar comigo para tudo. Eu me lembro como se fosse hoje, depois de uma noite toda de trabalho. Eu chegando no escritório e eu me deparo com uma pessoa, Rebeca. Ela veio e me disse: Japa, eu sonhei com você. Você estava com uma loira linda.
algumas horas depois a gente saiu, né? Fomos pra casa. E naquela noite eu encontrei Rita. I'll reach my hands out in the dark and wait for yours to enter like a wave. Prometo que vou te respeitar, mesmo sendo corintiano. Prometo ser leal todos os dias da minha vida. Leal não. Prometo mesmo na doença, na saúde, na tristeza, na alegria, na pobreza, na riqueza, sermos uma unidade. Prometo te amar e dizer todos os dias. E até que a morte nos separe. I always do until my heart is black and blue. When I can't find home, 'cause the stars won't glow, you're the light that guides my way on empty roads. When my direction.
do you do that with your eyes? You know it gets me every time. O casamento só tem sentido se ele tiver Jesus. Não há sentido em uma união sem Jesus. Não há propósito em uma união sem a rocha. Porque uma união estabelecida na pedra angular, que é a pedra fundamental de qualquer base, ela não é destruída. E vocês não se unem simplesmente para contar as suas histórias. Vocês se unem para que as suas histórias apontem para a história dele. Porque ele é a salvação de todo ser vivo nessa terra. Neste momento, nós te agradecemos, te damos graças, Senhor. Chegou no momento de se unir a estas alianças, a este casal, Senhor. Que a tua graça, que o teu Espírito, que o teu poder e a tua misericórdia, a tua bondade, o teu grande amor que tem tido para com este casal. Na tua presença, no teu nome, nós te pedimos e te agradecemos. E hoje, para todo sempre. Amém. Chariot.